Hi everyone, dessa vez vou atender a um comentário a qual eu falava para mostrar meus bonecos. Na realidade, um boneco específico, que era o Garurumon. Mas decidi mostrar mais bonecos. O estado dos mesmos não está legal. Mas são os meus bonecos, os que eu brincava, os que eu realmente judiei. Esse aqui, Rockmon. Pois é. Eu não tenho nem mais a armadura que transforma ele em Rosmo, nem mais nada. Ele tá aí, ó, todo destruído. Mas ainda tá aí. Vou mostrar literalmente os bonecos que sobreviveram ao tempo. Aqueles que sobreviveram a todas as brincadeiras e ao tempo. Mesmo guardado, eu reparei que eles estão com muita poeira. É engraçado. Eu guardei todos eles com muito carinho. Esse aqui é o Armadilomon, ou Armadimon. Ele é da segunda temporada também, assim como o Rockmon. E eu também não tenho mais a armadura que transforma ele, não tem mais nada praticamente. Ele é um bootleg, lógico, dá pra ver, porque a cor do peitoral e também o casco, né, dele é diferente. Mas mesmo assim, guardo ele com muito carinho, mesmo não tendo mais as peças dele. Foi um boneco que eu brinquei muito e era um dos meus favoritos da segunda temporada. Embora da segunda temporada, Digimon Adventure 02, eu não gostava muito dos personagens e dos Digimons. E nem dos escolhidos. Vimon Bootleg. Esse aqui eu guardo com muito carinho, mesmo sendo um bootleg. Também tá todo destruído. O pino da cabeça saiu. Até que ficou até melhor sem o pino da cabeça, na realidade. Ficou no capacete, ao qual ele usa para se transformar em Flamengo. Eu vou até transformar ele em Flamengo pra vocês. Mas já aviso também que tem uma parte que eu não achei. Eu fiquei procurando um bom tempo e não achei o chifre do Flamengo. Engraçado, eu guardei tudo junto e não achei. Tá aí, Flamengo. Infelizmente, como eu falei, o chifre sumiu. Ele ainda fica em pé. Mas ele tá todo molengo. Brinquei muito com esse boneco, muito. Mesmo ele sendo esse bootleg, eu gosto muito dele. Mesmo ele todo desbotado, empoeirado, tem uma boa história para contar com esse boneco. Aqui não tem nenhuma ordem específica nem nada. Esse, o Eric Garurumon, era daqueles de, sei lá, como posso dizer, aqueles personagens que a gente colocava na ponta do lápis e tal, mas ele não é uma borracha em si. Ele é só um enfeite para lápis. Ele tinha um dedo aqui, ó, mas já não tem mais também. Esse aqui era uma embalagem de balinha. Esses olhos dele aqui fui eu mesmo que desenhei na época. Já tem um bom tempo que ele tá com esses olhos desenhados. Isso aqui, por sinal, é esmalte, já que eu não ia usar verniz, né? Ele é legal, ele é bacana. Um boneco de, que na realidade é balinha, né? Também não tem só Digimon, tem Digicolido também. Só que tá bonito, né? O estado. Logicamente, essa é a Sora. E eu tenho mais uma. Eu tenho duas unidades. Uma em perfeito estado, só desbotada pelo tempo, né? Normal. Desgaste de uso e tudo mais. E a outra que é a minha original, a primeira que eu tive. Eu gosto da Sora. A Sora é uma personagem bacana. Agora, saindo do Adventure e indo pro Tamers, tem o Cyberdramon. Esse aqui realmente está completo. Eu não sei onde foi parar esse pedaço da perna dele, mas ele está completo. Só está em algum lugar aqui na minha casa. Estou ainda fazendo uma busca minuciosa para procurar coisas que eu preciso achar, tipo desenhos antigos, etc. Até por isso que eu estou fazendo essa minissérie agora de, né, nostalgia e tudo mais. Ele é um personagem que eu gosto muito também. Brincava muito com esse boneco também, gostava muito dele, ainda gosto dele até hoje. Ele é um personagem que eu sempre achei maneiro. Tem todo esse detalhamento aí de metal e tudo mais, esses fios e tudo mais, eu gosto muito dele, acho muito bacana. Ainda se mantendo em Tamers, tem o
Gromon. Gromon é da hora. Eu queria Renamon na realidade, ou então a Kyubimon, Sakuyamon, até a Talmon. Mas o que tinha na loja era o Gromon. Ele não posso mexer muito nele, que também tá meio remendado, meio, né? Mas também tem uma história boa esse boneco aqui. Praticamente todos esses bonecos que eu tô mostrando nesse vídeo tem uma história de vida, um valor sentimental pra mim. Rapidimon, nem cabe na tela direito, ó. Olha o olho dele, que maneiro. Tá meio mal colorido, mas tudo bem. É, o que importa, né, era que esse boneco também tem uma boa história de vida, não fica mais em pé, ó. Perna dele totalmente molenga. Tem boas recordações com esse boneco. É um Digimon que eu gosto também. E um amigo meu também tinha outro Rapidimon desse. E a gente brincava falando que um era irmão do outro. E era bacana pra caramba. Agora, voltando pra primeira temporada, tem esse Tentomon aqui. Não sei o que, que houve, que a molinha que abri aqui emperrou. Acho que foi ferrugem. Ele tá todo remendado com Super Bond. Tá empoeirado também. Ele tá completinho. E ele mexia os braços, mas aí eu acho que quebrei na época, não sei, ele tá todo duro aqui. Mas eu achava o Tentomon maneiro também. Aí tinha vários desses daqui na loja e o que tava mais barato era o Tentomon. E eu pedi, enchi o saco da minha mãe pra comprar esse aqui. Porque foi o único que dava pra comprar com o dinheiro que eu tinha, mais um estrocado que ela me deu na época. Vamos mais empoeirado, mais surrado e mais... nostalgia. Todo mundo conhece. Não preciso nem falar o nome, né? O lindo Wargreymon. Ele, pra mim, foi um boneco bastante especial. Eu, na realidade, eu tinha a versão Black, que eu tenho até agora, daqui a pouco eu vou mostrar em vídeo também. Já aconteceu várias coisas com esse boneco. Eu gosto dele. Esse metalizado dele assim e tudo mais. Eu achei um boneco muito bacana. Ele ainda fica em pé. Só não sei se eu vou conseguir fazer ele ficar em pé aqui agora em vídeo. Deixa eu ver. Ah, consegui aí, ó. Ele ainda fica em pé. E... eu gosto da primeira temporada. Gosto dessa evolução pra caramba. É uma das minhas favoritas, assim. Depois do Metal Greymon. É uma das minhas favoritas. Eu acho muito bonita essa forma. E vamos ao Black. Black é o Gremon. O olho dele também tá bem feitinho pra época. Na época que esses bonecos eram feitos, não tinha isso de detalhamento. Hoje em dia é diferente, né? Os bonecos são bem mais caros. Ele tá bem inteiraço, tá vendo? Tá bem coloridinho ainda, tá bem bonito. Eu gosto. Gostava muito do Black Gremon. Quando ele apareceu na segunda temporada, eu pirei. Na época eu pirei. Eu gostava muito. Ele meio que se redimia e tal, era incrível. Mas vamos à cereja do bolo. Garurumon. Esse aqui ganhei no Natal. Praticamente tinha lançado o boneco, minha mãe me deu. Na época eu queria o Metal Garurumon, mas esse aqui que vira o Eri. Nossa, ele tem história demais. Ele tá com essas fitas no braço, porque tá muito molenga já. O tempo já judiou muito desse boneco. Eu já judiei muito desse boneco. Ele tem uma parte aqui, ó. Sumiu. Essa parte aqui sumiu. E ele vira o Eri Garurumon. É muito maneiro, muito, muito maneiro. Ele, pra mim, é o boneco mais nostálgico da minha coleção, o mais importante de todos. Ele, pra mim, é especial. Tem tantas histórias pra contar com esse boneco. Já sumiu uma parte dele dentro do braço do sofá uma vez. E eu acabei arrancando o braço do sofá da minha mãe na época. Eu apanhei muito naquele dia, foi muito, muito, muito doido. Vou transformar ele em Eri Garurumon pra vocês. O Eri Garurumon.
Infelizmente, meu enquadramento aqui é dos piores. Mas... cara, esse boneco já tá todo remendado. O que sumiu e que caiu no braço do sofá foi um dos soquetes inglês que ele tinha. Ele abre a boca e tal. Ele ainda tá inteiraço perto de outros bonecos que eu já tive. Sinceramente, ele só me traz lembranças boas. Lembranças de uma época mais tranquila da minha vida. Talvez até por isso e outros motivos, né? Eu ame tanto o Digimon. Mas ele não é o último boneco que eu vou mostrar pra vocês. Tem mais um. Eu tenho coisas a falar do meu vídeo anterior, ao qual você pode acompanhar nos cards. O Digimon ao qual eu me referi, que não era mais Scorpiomon, o nome dele em japonês é Anomalocarimon. E houve uma localização pro nome dele, então ele se tornou Scorpiomon aqui no ocidente. Ele é um Digimon de nível perfeito, do atributo Data e do campo Deep Savers. Você pode ver aí no meu desenho também, que eu fiz especialmente para esse vídeo, ao qual também se encontra no meu Instagram e no meu DeviantArt. E o Digimon ao qual realmente é o Scorpiomon é o que foi chamado de Skull Scorpiomon aqui para o ocidente. Mas o nome dele em japonês original é Scorpiomon. Você também pode ver esse desenho no meu Newgrounds e também no meu DeviantArt e inclusive também no meu Instagram. Ele é também do nível perfeito, do atributo também Data e do campo Nature Spirits. Vamos continuar o vídeo. E para concluir, eu trago para vocês o meu único boneco que eu tenho da DeviantArt até hoje. O único que sobreviveu, porque eu tive que vender os outros que eu tinha para comprar jogo, para comprar o Switch, etc. Esse é o Belzebumon. Praticamente um dos meus favoritos daquela temporada, que é a terceira. E ele tem todos os acessórios até hoje e tudo mais. Infelizmente também aconteceu um acidente com ele. Vocês podem ver que tem um pino aqui, um dos buraquinhos das costas dele está com um pino grudado. Foi a primeira vez que eu tirei o boneco da embalagem e eu quebrei ele. Hoje em dia ele pra mim só tem valor nostálgico mesmo. E bom, ele vem com uma outra cabeça. Cabeça extra, para mudar a expressão dele. Ele muda de expressão, mas é uma porcaria de colocar no lugar. Ele vem com dois pares de mão extra, um fazendo garra e outro em punho cerrado. Nossa, tá horrível de mostrar para vocês aqui. Punho cerrado, os tubinhos das costas e vem essas berenguenas, que são a arma padrão dele. Caso são duas aqui, uma você ainda pode colocar nesse coldre dele aqui. Ele é um boneco bem completo. E com isso eu concluo o vídeo para vocês. Espero que tenham gostado. Desculpe qualquer coisa. Thank you for watching and have a nice day. Eu vou mostrar também para vocês esse desenho. Fui eu mesmo que fiz na época. Tem mais de 20 anos esse desenho. Sinceramente, eu fiz assim que eu ganhei o boneco. Essa era uma das imagens que estava. Eu simplesmente copiei e tal. É um pouco esquisito, um pouco desproporcional, os braços tão estranhos. Mas eu era uma criança. E minha paixão por desenho só foi aumentando, aumentando e aumentando. Queria mostrar esse desenho pra vocês. Pra mim ele é bem especial. Minha mãe amava esse desenho a propósito.